Olá, aqui é o Pedro Quintanilha do Mentalidade Empreendedora e hoje eu vou falar para você sobre algo que eu descobri, que eu tenho pesquisado ao longo de estudos, pesquisas e entrevistas. Eu descobri que existe um padrão para um empreendedor de sucesso. Existe um padrão. E esse padrão ele pode ser resumido em 7 habilidades. Essas 7 habilidades é o que eu chamo de as 7 habilidades dos empreendedores de sucesso. Eu quero fazer um convite a você. Você que acompanha o Mentalidade Empreendedora, você que me acompanha, acompanha o meu trabalho, eu te convido a conhecer as 7 habilidades do empreendedor de sucesso. É só você clicar aqui embaixo e você vai ser redirecionado para uma página onde você vai poder descobrir de uma vez por todas quais são essas 7 habilidades. E para você não ficar tão curioso, eu já vou até te falar antes de você clicar, se você ainda não clicou, tá? É o seguinte, existe um padrão na vida de todo empreendedor de sucesso. Existe um padrão que eu posso chamar até de um padrão de comportamento. Porque muitas vezes, nós que estamos empreendendo, que estamos começando um novo negócio, a gente até sabe os caminhos que devemos tomar. Só que o que nos falta é um comportamento que nos leve a executar aquilo que é necessário. E essas 7 habilidades são habilidades comportamentais fundamentais para se desenvolver um negócio, para se tornar aí um empreendedor de sucesso. Então eu te convido a conhecer as 7 habilidades, é só clicar aqui embaixo, tá? E você vai conhecer aí as 7 habilidades de um empreendedor de sucesso. Te vejo lá, um grande abraço, valeu!